Sabe o que, que você vai encontrar aqui na Seminovos? Localiza? Variedade e qualidade. Aqui tem diversas marcas e modelos, até mesmo cores para você escolher. E claro, seminovos com menos de 3 anos de uso. É disso que eu tô falando quando eu me refiro à qualidade, também procedência. E preço muito especial, não é, Alisson? Com certeza, Giovana. Olha só esse carro aí. A gente vai começar com o Uno Vivace 2012, duas portas. Esse carro, eu tenho ele a partir de R$19.990. Nossa. Muito barato, é Giovana. É muito barato mesmo. Aproveita. Tem outras cores além de prata? Tem, eu tenho ele no cinza cromo, que é um cinza bem chumbo. Sei, sei qual é. Agora, esse Sandero? Esse Sandero é um Sandero 1.6 2012 completo, Giovana. Esse carro já tem ar, direção, vidro, trava, tem até rádio com comando na barra de direção. Olha. Esse carro eu tenho ele a partir de R$29.990. 1.6 por esse preço. Gente, inacreditável. Venha conhecer a Seminovos Localiza que você vai se surpreender. Nós estamos aonde, Alisson? Na Avenida das Torres, 4.350. Telefone da loja? É o 2101-1900. Seminovos Localiza, só podia ser.